Olha pessoal, hoje vou seguir por essa trilha que oferece um grau de dificuldade moderado. Vamos até a Ilha dos Macacos. Vamos ver se encontramos algum deles por aqui. Eles não são sociáveis, não permite aproximação. Estou ouvindo barulhos, pessoal, deve estar perto. Olha ali, parece que são dois. Estou muito distante, pessoal, vou dar um zoom na câmera. Olha só, são dois macacos, eles estão sentados. Parece que estão se alimentando. O sol está muito quente e eles estão aproveitando a boa sombra da árvore.